Olá pessoal, tudo bem com vocês? Acredito que sim. E já vou começando aqui fazendo uma perguntinha. Vocês conhecem essa folha? Quem aí conhece essa folhagem aqui? Sim, pessoal, isso aqui é uma verdura e a gente come isso. E além disso, ela tem muitas vitaminas e minerais, faz muito bem para a saúde e é muito saborosa. E hoje eu vou mostrar para vocês como se faz esse prato. Fica comigo aqui até o final do vídeo, que eu vou mostrar para vocês como que se faz, né? Como se prepara a taioba. E não esqueça, pessoal, já deixa aí o seu like, né? Clique aí no joinha, senão vocês vão esquecer. Muito obrigada e vamos à receita. Olha, pessoal, o que que eu tenho aqui hoje para fazer aqui, pra gente estar comendo aqui no nosso almoço. Olha que maravilha. Quem sabe o que que é isso aqui? Eu já comprei assim, ó. Picadinho assim, porque ela tem uma noda, quando a gente descasca, a nossa mão fica preta. Então, como tem uma senhora que já entrega assim, ó, eu preferi comprar desse jeito. Porque os talinhos dela, ó, eu vou tirar do saquinho e vou mostrar pra vocês. Esse talinho também a gente consome. E conforme a gente vai cortar, a gente tem que descascar o talinho, tá? E ela rende no primeiro momento, pessoal, ó. Só que depois, quando ela ferventar, que a gente primeiro ferventa pra depois a gente temperar, né, passar no tempero. Rende isso aqui, mas depois que ferventar vai sumir, vai ficar um pouquinho, é igual couve quando a gente refoga. E o talinho que eu falei pra vocês é assim, ó, a gente tem que descascar, tá? Aqui, pessoal, já liguei o fogo aqui, já coloquei pra cozinhar, troquei aqui de panela, ó, porque a outra não ia dar. Então é esse panelão, mas rende muito pouco, parece um panelão, nossa, que exagero, não. Depois que, igual eu já falei, né, depois que ela ferventar, que a gente escorrer ela e passar ela no tempero, vai ficar, ó, quase nada, tá? Mas é muito gostoso, quem aí gosta sabe que é muito boa pra saúde. Eu vou tá pesquisando e deixando pra vocês aí os valores nutricionais dessa taioba, tá? Não sei como é que vocês conhecem aí, aqui a gente conhece como taioba. Então, pessoal, a taioba ela é muito rica, ela tem carotenoides, vitamina C, B1, B2, B3, ferro, cálcio, boro, cobre, manganês, potássio e fibras, e além de um sabor inconfundível. Então, pessoal, ó, eu ferventei, coloquei para escorrer aqui e ainda lavei, né? Dei uma lavada para tirar bem a noda, né? Que a água fica assim, ó, bem escura, tá vendo? Aí deixei aqui escorrendo, já vim aqui para preparar aqui o tempero, tá? O que que eu costumo utilizar aqui para refogar aqui o que eu coloquei, ó. Você pode estar colocando banha de porco, aí coloca aqui sal e alho amassadinho, tá? Vou colocar aqui a cebola, coloquei aqui meia cebola picada, para refogar aqui. E aqui, pessoal, a gente aperta ela assim, ó, para soltar a água, igual quando a gente faz couve refogada, né, que a gente escalda a couve. A gente escalda ela aqui, ó, e faz isso aqui, ó, pra sair toda a água aqui, ficar mais sequinho, tá? Enquanto isso, o tempero ali tá, ó, ela se junta, ficou bastante água, ó, aí a gente aperta assim, ó, pra sair toda a água. Aqui eu já coloquei meia cebola, alho, agora eu vou colocar aqui a metade de um pimentão, meu pimentão pode ser pequeno. Deixa eu dar uma refogadinha aqui. Agora aqui, ó, eu vou estar acrescentando mais ou menos uma colher de chá de tempero baiano. Você pode estar colocando cominho, pimenta do reino. E aqui nesse tempero baiano já tem tudo isso que eu falei, cominho, pimenta do reino. Também vou acrescentar aqui, ó, só uma picadinha de açafrão, só para dar um saborzinho bem leve. Não precisa de dar cor, porque a taioba já tem uma cor bem forte, né? Prontinho, ó, refoguei isso tudo aqui, ó.
Não gosto de pôr muita gordura. Se você preferir mais, se você preferir bem molhadinho, você pode estar colocando mais gordura aqui, mas eu não gosto. Agora eu vou trazer aqui, ó, a panela pra cozinhar junto desse temperinho aqui. Aí, mamãe. Tá olhando. Mãe. Aqui foi o líquido que eu retirei, pessoal. A gente espreme ela, fica bem assim. Porque ela tem muita nome, né? Aqui, ó. É só refogar. Só misturar bem aqui, deixar dar uma refogadinha aqui pra pegar todos os temperos aqui. Porque a gente espreme ela assim emboladinha e está pronto pra servir, né? Agora aqui, ó, já vou acrescentar aqui um pouco de cheiro verde. E só, está pronto. E comer com aquela costelinha de porco, um feijãozinho, está ótimo, uma maravilha. Isso aqui é muito delicioso. Quem gosta aí, deixa os seus comentários. Me diz aí, quem conhece. É, a gente fala aqui como verdura, né? É uma folha bem gostosa, bem nutritiva. Daqui a pouco eu vou ali filmar o pé. Tem um pezinho pequeno ali, eu vou filmar para vocês verem como é o pé e a folha da taioba. Porque essa aqui eu já comprei assim, cortadinha. Aí no início do vídeo eu já falei por que eu prefiro comprar cortada. E tudo que facilita a nossa vida é bom, né? Porque o tempo hoje tá muito corrido. Às vezes a gente deixa de preparar algum alimento por conta do trabalho, da demora de preparar, de cortar, picar, né? Então, pessoal, esse aqui é o pé de taioba. Tá aqui na... junto aqui das plantas da minha mãe, aqui na horta dela. Só que ele é... ela já tirou aqui algumas folhas, né? Ela sempre colhe e faz. Só que aqui é uma quantidade bem pouquinha. Tem que deixar render mais aqui as folhas, né? Por isso eu comprei já cortadinho. Prontinho, pessoal. Já finalizei aqui, já vou desligar o fogo, já testei aqui o sal, tá bom? Então agora é só servir e montar seu pratinho de almoço aí. E seja, né, degustar essa maravilha aqui. Almoço já servido por aqui, pessoal. Servi aqui a minha taioba junto com essa lombinho de porco que eu fiz frita. Fica perfeito com os torresmos, com a costelinha de porco. Fica uma delícia. Então essa foi a dica de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É um prato bem assim de interior, né? De costume das pessoas que vivem no interior, da roça. Mas é muito saudável e muito gostoso. E aqui a gente costuma comer, pessoal, acrescentando farinha. Farinha de mandioca, né? Como um bom nordestino, uma boa baiana que eu sou, eu acrescento aqui a farinha de mandioca para comer aqui essa taioba com essa carninha de porco, que tá uma delícia. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a dica de hoje. Acredito que vocês devem ter ficado aí com água na boca dessa comida caseirinha, quentinha, servida na hora, tudo perfeito. Só não tá mais perfeito que não foi feito no fogãozinho a lenha, aí ficaria mais perfeito ainda. E se você quiser acrescentar aqui para refogar bacon, torresmo, calabresa, linguiça defumada, fique aí ao seu critério, tá? Fica aí a sua criatividade, fica muito bom. Só assim ela já está muito boa, uma delícia. Quem aí não gostaria de comer um pratinho de comida caseira como esse, não é mesmo? Então fiquem todos com Deus. Um beijão, até a próxima, se Deus permitir. E não esqueça, pessoal, quem não é inscrito, só clique aqui no sininho aqui abaixo e se inscreva aqui no meu canal para me ajudar aqui com o crescimento do canal. Então um beijo, até a próxima, se Deus permitir.